Boa noite. Meu nome é Eliane, né? Eu sou do terreiro Ogum das Águas. Sou mãe pequena dessa casa. Meu orixá de coroa é Xangô, né? Minha mãe é Iansã. Então, assim, eu vou falar um pouco dessa casa, que é a minha vida, o meu coração. É tudo, né? É a minha segunda casa, como se diz. E assim, tenho muito carinho por essa casa, pelas entidades, muito carinho, né? Entrei aqui para conhecer, sendo vizinha do Pai de Santo há 22 anos, mas nunca tivemos assim contato de amizade, né? Só de oi, bom dia, boa tarde, né? Então, passei a conhecer já tem 5 anos, faço parte da família deles, assim como a família deles fazem parte da minha. E o que eu posso dizer da Umbanda, que assim, a gente tende a muito, eu principalmente trabalho muito com as pessoas, assim, tenho muito carinho, gosto de ajudar, de estar levando à frente, né, erguer as pessoas às vezes, que estão desanimadas, estão, né, contrariadas, as pessoas que vêm de fora, né, que a gente sente no coração cada sentimento de cada pessoa. Eu sou assim, né, eu me apego muito às pessoas, né. Agora, os outros lugares, assim, eu conheço pouco, né, para estar falando para vocês, não tenho muito conhecimento, mas eu creio que os lugares por onde eu passei, por onde eu fui levada, junto com meu pai de santo, pai Paulo de Ogum, em alguns terreiros, assim, também senti no coração que as pessoas tendem a levar à frente a Umbanda, o papel da Umbanda, tá sempre colocando à frente, sempre levando carinho, amor, uma palavra de amizade, junto com as entidades, junto com todas as pessoas, né? Então, é isso que eu posso dizer, assim, dos lugares por onde eu passei, né? E bastante amor, bastante carinho mesmo, né? E é isso que eu tenho para dizer, assim. Gosto muito, né? Eu acho que esse é meu caminho. Também fui trazida para um terreiro pela dor, né? Mas daí essa dor foi se indo, foi se distanciando, né? E agora só amor e carinho no coração, acho que para passar para todas as pessoas que precisam, que vêm em busca de um auxílio, né? Para poder tá caminhando. É isso que eu tenho para dizer para vocês.